Cadê meu compadre? Ô, Bezerra. Ô, meu compadre Derek. Oi. Meu irmão, rapaz. Uma água, matar a sede. Ô, meu compadre. Ah, rapaz, eu tava precisando desse copo de água. Obrigado, meu filho. Meu patrão, rapaz. Ele... Peguei essa empeleitada aqui, rapaz. Isso aqui tudinho eu só vou receber, rapaz, pra poder... Pra uma comidinha lá pra casa, sabe? Ah, se eu terminar tudo isso aqui, pô. É? É. Eu receberia só quando você terminar isso aqui? É. Vamos descansar, vamos comprar um pouco. Vamos aproveitar com essa. Eu tava passando por lá. Sim. Eu vi você aqui batendo forte aqui no mato. Ô, rapaz. Mata essa alguinha. Essa água foi da fonte. Maravilha, maravilha. Eu tava pensando ali no instante. Ô, meu Deus, como eu queria ter água, mas você sabe que tá difícil e de repente algo tocou no seu coração e você trouxe essa água pra mim, cara. É porque eu lembrei o que o senhor falou ontem pra mim, o senhor disse que cortaram a sua água, né? Verdade, verdade. Eu lembrei. Mas então ele foi trabalhar sem água. Verdade. Ao passando por lá, eu vi que o senhor tava aqui, o preocupação trouxe água pro senhor beber. Muito obrigado, meu amigo. Muito obrigado. Eu vou dizer uma coisa pra você. Um dia, meu amigo, eu vou sair dessa vida. Eu vou melhorar. E eu prometo a você, senhor. Meu amigo, meu compadre Derek, que eu vou lhe ajudar. É mesmo? Eu vou lhe ajudar. Eu vou ricar, eu vou sair dessa vida. Eu tô sentindo algo bom no meu coração e eu vou ricar. Você vai me ajudar? Eu vou lhe ajudar, pai. Não se preocupe que eu vou lhe ajudar. Um copo de água desse, meu filho. Foi bom demais, eu vou lhe ajudar. Você vai ver, viu? Vou lhe ajudar. Agora eu tô aí, cara, nessa empreitada. Tô aqui, cara, só com a enxada só. Ô, Bezerra, vamos fazer o seguinte? Isso. Sei que você já tá cansado. Eu vou lhe dar uma força. Trabalhar um pouquinho. Trabalha um cadinho ali pra mim. Viu? E a gente fica revezando, beleza. Viu? A quando valeu. Eu cansar, você pega. Na hora, na hora. A quando eu descansar, na hora. Aí vai. Na viu? Hora, valeu. Fica eu vou ficar aqui tomando um pouquinho de água, viu? Deixar um pouquinho pra você. Esse Bezerra, meu amigo, meu irmão. Dona Marta. Oi. Ainda não entendi o que a gente veio fazer aqui na sua fazenda. Pois é, né? Nossa função era estar lá no escritório. Menina, não te conto. A semana passada, eu briguei com meu esposo. E aí, eu joguei a aliança. Mas é tão fácil, só comprar outra. Mas como assim? Você brigou de manhã, eu vi você com ele, abraçado. Pois é. Hoje, eu reatei com ele. E devido a isso, eu tenho que achar essa aliança. Então tem um valor sentimental, é? Isso. E se ele souber que eu joguei essa aliança, nosso relacionamento vai por água abaixo. Ô, Bezerra! Oi, compadre! Eu achei essa aliança, olha que aliança bonita. Isso não vale nada não, rapaz. Isso é um pedaço de coisa aí no mato, rapaz. Mas, compadre, tu me dá pra mim esse negocinho? Fica pro senhor. Obrigado, viu? Fica pro senhor. Agora eu vou pegar um cadinho na enxada, viu? Ô, Bezerra. Bebe um pouquinho de água também? Oi. Eu tô indo agora pra casa. Certo. Porque o homem da casa tá pra ir hoje. Aí eu vou ver lá o que faço, né? Vou pedir ele pelo menos mais um mês de aluguel. Ô, compadre, já lhe disse, né? Porque quando eu ficar rico, senhor, eu vou lhe ajudar. Só esse fato de você vir aqui, senhor. Se preocupe não, que eu vou lhe ajudar. Tá certo. Viu? Então vou lá. Obrigado. Vai querer água mais não? Não, pode ir. Viu? Vou terminar uma bocadinha aqui. Tá bom. Valeu, compadre. Já faz mais de 2 horas que a gente tá aqui procurando essa aliança e nada de achar. A senhora tem certeza que foi aqui mesmo? Tenho certeza, eu me lembro muito bem, foi à noite. Mas eu tenho certeza que foi aqui mesmo que eu joguei essa aliança. Então vamos procurar mais um pouco, né? Ai, já quer tá saber? Me dando sede. Eu cansei. Ô moço!
Oi, moça. Você viu uma aliança por aqui? Ai, moça, aliança não. O meu colega tava capinando, me ajudando, meu amigo. Um amigo mesmo, de verdade. Ele encontrou um negócio redondinho. Negócio um ané. Eu vou mostrar. É isso aqui, moça? É, moça, essa aqui. Oh, meu Deus. Isso tem valor, moça? Tem. Meu Deus. Muito obrigada, viu? É, nada. Viu? Obrigado. Hoje o senhor se considere o homem mais rico dessa cidade. Eita, agora eu vou deixar. É de capinar. Eu vou embora. Pra onde, moça? Você quer ir pra onde? Vamos lá no meu escritório. Vamos embora, vamos. É rico mesmo. Rico. Ai, você salvou o meu dia hoje, mano. Oxi, é nóis, senhor. Vamos embora. Opa. É, pra compadre. Rapaz, como você vai conhecer uma banha de mulher? Rapaz, eu tô indo ali. Vou pegar um serviço novo. Ai, a doutora, né? É a doutora, é. Eu vi a senhora na TV já várias vezes. Rapaz, sabendo que você conhece gente famosa, não? Oxe, é topado, sou. Vou fazer trabalho pra ela. É, posso ir? Poxa, não. Tu fica. Eu vou trabalhar, pai. Fica, viu? Fica. E ela ali ajudar lá no mato. Ô, rapaz, eu lhe agradeço, mas agora eu tô indo, viu? Posso não com o senhor, não? Pode não. Hoje pode não, que eu vou pegar esse serviço aí da doutora. É muito, é uma coisinha pequenininha. Eu depois alguma coisa eu lhe chamo, viu, senhor? Viu? Tá bom. Viu? Valeu, viu? Tchau. Irmão. Oi, meu filho. Boa sorte. Obrigado. Eu? Você também, viu? Então eu vou voltar pra casa, o senhor não vai mais. Pronto, eu vou falar não. Viu? Obrigado. Já, tchau. Bora, irmão. Ei. Oi. Ei, se lembre. Se eu ficar rico. Eu vou lhe ajudar, vou comprar aquela sua casa, viu? Ô, compadre, já fui expulso. Mas eu lhe ajudo. Tô morando na rua agora. A gente compra do barraco, viu? Tá bom. Tchau. Esse é meu amigo. Sei que ele vai me ajudar muito ainda na minha vida. Gosto demais dele. Como eu queria comer alguma coisa e beber também. Oxe, meu irmão! É, passar é não. Você quer o que aqui, aprender? Eu vi essa água aqui, moço, eu ia beber. Não, moço. Não. Você quer o quê? Só de água? Só um pouco da água. Ah, você quer água? É. Tamo. Tamo água. Água que você quer? Tamo. Beba água. É isso que você quer? Nada? Obrigado, moço. Obrigado. Eu gostaria um pouco de comida, se o senhor tiver. Comida? É. Comida aqui pra você não, Pedro. Pelo menos um pão, moço. Tem não. Tem pão aqui pra você não. Eu venho de tão longe. Quero saber, rapaz. Quero saber. Sai daqui. Tô lhe reconhecendo. Me reconhecendo? É. De onde? Cumpadre. Cumpadre? Sim. Mas de onde? Cumpadre de onde, rapaz? Você tá me conhecendo de onde? Acho que não. Porque você parece muito com uma pessoa que era meu grande amigo. E ele disse que quando vencesse na vida ia me ajudar. Mas não é você. Oxê. É. Mas, moço, me arruma um pão, por favor. Ou uma bolacha. Que eu vou embora. Eu vou pegar aqui na minha empresa. Tá bom. Vou lhe ajudar dessa vez, viu? Tá bom. Dessa vez eu vou lhe ajudar. Viu? Chega aqui. Vou lhe ajudar. Chega. Rapaz, pensando direitinho, eu não vou dar não. Eu vou guardar pra dar meus cachorros. Mas pra não dizer que eu sou ruim, eu vou dar essa aqui fininha pra ele. Já fininha. Você quer bolacha, moço? Quer? Nossa, aí, pra você, ó. Aí, pra você. Pegue. Aí, pra você. Você tem um bom coração, moço. Obrigado. Tô com tanta fome. Não precisa falar, pai. Estou sujo. Muito obrigado por tudo, moço. Pela água. Muito obrigado pela comida. Eu quero lhe agradecer. Poxa, precisa falar, moço. Estou sujo, meu bem.
Ei, se lembre. Se eu ficar rico, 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 eu vou lhe ajudar. Vou comprar aquela sua casa, viu? Ô, culpado, já fui expulso. Você sabe qual é, rapaz? Irmão Bezerra. Ô, rapaz. Ah, rapaz. Essa aliança, olha que aliança bonita. Isso não vale nada não, rapaz. Isso é um pedaço de coisa aí no mato, rapaz. Mas, culpado, tu me dá pra mim esse negocinho? Fica pro senhor. Obrigado, viu? Fica pro senhor. Agora eu vou pegar um cadinho na enxada, viu? Ô, Bezerra. Derek? É o mesmo. Rapaz, Derek, meu irmão. Pelo amor de Deus, cara. Ô, rapaz, me desculpe, cara. Eu lembro me tirando ali, rapaz. Um dia você me levou água, rapaz. Eu trabalhando lá no mar. Rapaz, você se lembra daquele anel? Você achou pra mim. Rapaz, aquele negócio mudou a minha vida, rapaz. Hoje eu sou um grande empresário, rapaz. Através daquilo que você me ajudou. E eu fazendo um negócio desse com você, rapaz. Mas, rapaz, me desculpe. Rapaz, pelo amor de Deus. Foi através de você, cara. Você se lembra, rapaz? Se lembra, senhor? Lá que você achou aquele anel? Rapaz, foi, eu encontrei pra fazendeira. Era algo de muito valor. E eu fazendo um negócio desse pra você. A partir de hoje, Dery, como você mudou a minha vida achando aquele anel. Hoje eu mudo a sua, cara. Me perdoe mais uma vez, cara. Me perdoe, cara, eu vou até me ajoelhar. Não, precisa não, precisa não. Me perdoe, cara, me perdoe. Não precisa não. Ai, cara, olha isso. A partir de hoje, vou tirar você da rua, vou lhe dar uma casa como eu lhe prometi e você vai ser meu gerente aqui do meu, da minha empresa. É mesmo? Me perdoe mesmo, a partir de hoje. Essa você é mesmo? Gerente tá aqui. Eu tava acabei de chegar aqui pensando em arrumar alguém. E você é o cara escolhido para esse trabalho. É mesmo? Viu? Mesmo. É mesmo. A partir de hoje, pode ver que você tá empregado, viu? Eu tô até sem palavras, viu? Meu Fosco quer tomar um banho. Você vai ter, eu vou arrumar roupa nova pra você. É mesmo? Vou lhe dar um carro e vou lhe ajudar. Viu? A partir de hoje, é hoje. Mudou a sua vida, viu? Aí, tá vendo aquela moto ali pra você? Essa é pra moto? Você, viu? Essa moto? É pra você. Mas essa você, moto. Se você não quiser essa moto, eu lhe dou a minha caminhonete. Que você mudou a minha vida, viu? Essa moto aqui a partir de hoje agora é sua. Pra você vir trabalhar e voltar lá do seu roçado. Você é o gerente dessa jossa. Foi algo de Deus que mandou você aqui. Muito obrigado, viu? Muito obrigado, cara. Você mudou a minha vida. Obrigado de verdade, viu? É mesmo. Vou lhe dar até a chave aqui, ó. Vou lhe dar até a chave, viu? Tá aqui. Vamos fazer o seguinte, vai na minha caminhonete. Você já traz sua mudança pra cá, viu? Passa embora, toma. Vai na minha caminhonete. Eu não sei dirigir, não. Aí, rapaz, mas a gente dá um jeito. Vamos buscar. Vamos buscar. Obrigado por tudo. Você cumpriu o que falou mesmo. Viu? Eu conheci você pelo seu sotaque, o seu jeito. Nossa! Mas você era mais simples, né? Você era mais velha. Depois que você achou aquilo, ela mudou a minha vida, como eu já falei pra você. Hoje eu sou um cara bem estabilizado. Tenho muito dinheiro e gado no pasto. E a você que a gente lá conta por hora. Não é por cabeça de boi, não, viu, meu filho? Você agora pode sentir um homem realizado e um homem rico na sua vida. É você.